Bem, esse é o primeiro vídeo do canal, eu espero que todo mundo goste. E a minha ideia era fazer um vídeo bem grande, falando sobre várias coisas, mas eu acho que, pô, eu não tenho nenhum tempo para pesquisar atualmente tudo que eu quero falar e eu não tenho nenhuma propriedade atual para não ter que pesquisar. Então eu decidi fazer um vídeo um pouco mais curto, mas esse vídeo vai se relacionar no futuro com outro. Hoje eu vou falar sobre Arnaldo Antunes e como ele é um poeta subestimado. Esse vídeo não é babação de ovo pura do Arnaldo Antunes, eu vou explicar bem isso daqui a pouco. Mas basicamente o Arnaldo Antunes ele entendeu como essa geração atual entende mais a arte como uma experiência do que como arte por si só. Arnaldo Antunes, ele surgiu nos anos 80, ele é considerado um artista da MPB, mas nem todo mundo entende como é o Arnaldo Antunes poeta. O Arnaldo Antunes também é um poeta concretista, ele também faz poesia sem ser concretista, ele é um poeta completo, na minha opinião, e eu também subestimava ele. Quem mudou isso foi minha mãe. Um dia eu estava escutando o Põe Fé, que já é, do Arnaldo Antunes, e a minha mãe chegou pra mim depois, enquanto eu tava escutando, e falou: "Ah, que você acha que ele tá repetindo aí nessas primeiras estrofes? Que você acha que ele tá falando? Sobre o que você acha que ele tá falando? Qual é a ideia principal?" Aí eu falei: "Coragem." E aí, mano, escuta essa música. Se você não tem medo, se você não tem vergonha, se você não tem segredo, se você sonha, se você tá feliz, se você tá contente, se você mete a cara, se você mete o dente, agora vai. Em nenhum momento ele fala coragem, mas ele consegue proporcionar uma experiência que você traduza ela para a palavra coragem. É exatamente sobre isso que o Arnaldo Antunes faz. Durante sua carreira solo, depois que ele saiu do Titãs, ele fez um trampo chamado Nome. Daqui a pouco eu vou falar um pouco mais sobre esse trampo e como ele dialoga com o presente. Sem querer, talvez. Eu nunca dei atenção devida pro Arnaldo Antunes. Eu só fui prestar atenção mais agora que eu queria gravar. Eu queria começar um canal no YouTube, mas eu não sabia sobre o que eu queria falar. Eu decidi que eu ia fazer esse tipo de vídeo. Ensaio, que é um vídeo fácil de fazer. Eu dou algumas provocações. Não é um vídeo totalmente informativo, mas que dá algumas referências e alguns nortes para criar novos diálogos, e me cativou bastante esse tipo de formato, porque eu realmente faço isso inconscientemente. Mas enfim, essa música do Arnaldo Antunes me deixou tipo extremamente impressionado, porque na música clássica é comum uma sequência de notas pré-estabelecida e acontecendo de forma indefinida, tipo, de tempo indefinido, na verdade, e de forma gradativa ela sendo trocada, alternada, e você acaba preenchendo a música com as notas anteriores. Isso é completamente normal. Nesse exato instante você vê que falta uma nota e você preenche, mas não necessariamente está faltando, porque foi pensado para ser assim. E é exatamente sobre isso que eu tô falando. Isso também acontece no cinema. Os irmãos Coen são diretores premiados e todo mundo adora os filmes deles, mas eles fazem isso de uma forma excepcional. No filme Onde os Fracos Não Têm Vez, há uma sequência que acontece de forma rotineira na história, que é o personagem, que é um assassino, vai cometendo as suas atrocidades ao longo da história. Em algum momento você acaba completando sem perceber as ações dele,
Algumas cenas, ele nem mata ninguém, mas você presume que ele matou, como é o caso do final. Mesmo que ele não tenha matado, sabe? Tipo, e também o filme não dá um final conclusivo, ele brinca com essa sensação de você completar a história. E o Arnaldo Antunes entendeu isso e fez uma música que proporciona uma experiência que você acaba completando ela, não no sentido de você consumi-la unicamente, mas no sentido de você imaginar o que ela está querendo dizer, mas através de uma só palavra, porque várias histórias querem falar diversas mensagens, transmitir diversas mensagens, mas transmitir uma só ideia é uma coisa muito difícil, por mais que não pareça. Esse vídeo mesmo é exemplo disso. Eu queria falar sobre várias coisas e acabei reduzindo minha pauta para eu também ter material para gravar outros vídeos. Mas não há mal nisso. Também tem outra música dele que eu acho que ele consegue transmitir diversas sensações e também uma atmosfera muito particular. E a capacidade que ele tem para fazer isso, para mim, serve de justificativa para tudo que eu acabei de falar. Para não ficar um babação de ovo tola e desnecessária. Ele realmente é um poeta subestimado. E agora falando um pouco mais sobre O Nome, que é a obra que ele fez durante sua carreira solo. Essa obra é uma obra de multimídia que acompanhou um livro, teve sua parte audiovisual e também teve as músicas. Ele conseguiu fazer o que todo mundo está fazendo atualmente. O Bakush do Blues lançou um álbum, Bluesman, e também com esse álbum veio um curta-metragem muito preciso, muito bom, e que ele acompanhou o álbum, eles dialogam entre si. O Kanye West também fez isso com aquele álbum dele, no qual eu esqueci o nome agora, tá passando na tela. Mas, cara, o Arnaldo Antunes conseguiu fazer isso antes de um monte de gente fazer, e até hoje ninguém lembra disso. Não de uma forma tão fácil. Mas é isso, eu espero que misturar Beethoven, Irmãos Coen, Arnaldo Antunes, Kanye West e Bakush do Blues, tudo em um único vídeo, e mesmo que seja pequeno, não tenha ficado muito ruim. Esse foi o vídeo, é um vídeo bem simples, eu espero que tenham gostado, e eu gostei muito de produzir. Eu ainda tô me encaixando aqui, ainda tô procurando meu estilo, eu tô bem seguro, mas cara, eu espero que todo mundo tenha gostado. Se você gostou, se inscreve no canal, é o que todo mundo fala. Dá um like se você gostou do vídeo. E é isso, cara. Adiciona o assistir mais tarde se você quiser rever depois. É uma coisa que eu faço muito e eu aconselho. E os links para tudo que eu botei aqui no vídeo vão estar aí embaixo. Bem, esse foi o primeiro vídeo do Colapso para você que ficou até aqui. O projeto do canal é um projeto não de transmissão de informação, mas sim um colapso de ideias no qual não, talvez nem sempre saia uma conclusão. E é exatamente sobre isso que foi esse vídeo. Como conclusões inconclusivas continuam sendo conclusões, basicamente. E o canal, a ideia do canal é essa, propor diálogos e conversas que não necessariamente vão ter um final pré-estabelecido, no qual eu vou mesmo construindo ao longo do vídeo. Eu espero que vocês gostem, quem tiver a fim de continuar vendo essa minha trajetória, continuando no canal. Esse vídeo é muito curto porque eu tô começando a me provocar para fazer esse tipo de diálogo e esse tipo de roteiro agora. Eu tô lendo mais e esse foi um trampo muito foda de fazer porque eu tive que consumir esse tipo de arte e fazer um roteiro que não fique tão enjoativo. Eu fiz um vídeo de meia hora e eu apaguei tudo. Então é isso. Espero que tenham gostado e é nóis.